Para aqui. Tem chinês na areia, também. Thank you.
Seríssima ela. É muito inclinado. Mas tem que ajudar com balanço. O balanço é capaz de dar. O balanço é capaz, não sei. É um bocado inclinado. Mas parecendo aquele da choque ali, está a ver? Vai me foder. É, bora. Agora, aqui né? Não vou ficar até tanto tempo, não sei.
Thank you.
Deu. É aqui. Achou, né, Fábio?